Train your champions. Unlock thousands of skills. Discover Raid Shadow Legends now. Thank you.
啊。Só isso aqui, só pra ver se o bagulho funciona mesmo, tá? Obrigado por quem assistiu um pouquinho. Breve vamos estar jogando sempre joguinho de celular aqui pra vocês, que o bagulho é da hora. Valeu, hein? Um abração, tamo junto.